Essa aula é a número 9, então, da nossa série O Livro dos Louvores, e o tema é a felicidade de ser perdoado. Não existe, irmãos, forma melhor de a pessoa ser feliz do que ser perdoada. É muito mais do que bens materiais e terrenos, é o perdão de Deus que nos confere uma verdadeira felicidade. Não é bens materiais, não é uma casa própria, não é um automóvel, não é um casamento, não é absolutamente nada terreno que nos proporciona uma felicidade forte e poderosa, mas é o perdão de Deus em Cristo Jesus que nos confere essa verdadeira felicidade e alegria. E o Salmo 32, ele nos ensina essa verdade. Então vamos abrir no Salmo 32 para ver o que o salmista escreveu a esse respeito. Salmo 32, hoje eu estou usando uma outra versão bíblica. Vocês perceberam que eu gosto de usar um monte de versão, né? E não uma só. Estou usando nessa manhã a Almeida Século XXI, uma das melhores que existe, na minha opinião, das versões modernas. Davi escreve assim, irmãos: bem-aventurado aquele cuja transgressão é perdoada e cujo pecado é coberto. Bem-aventurado o homem a quem o Senhor não atribui culpa e em quem não há engano. Enquanto me calei, meus ossos se consumiam de tanto gemer o dia todo, porque tua mão pesava sobre mim de dia e de noite. Meu vigor se esgotou como no calor da seca. Confessei-te o meu pecado e não encobri a minha culpa. Eu disse: confessarei as minhas transgressões ao Senhor, e tu perdoaste a culpa do meu pecado. Assim, todo homem piedoso te fará súplicas em tempo de poder te encontrar. Quando as muitas águas transbordarem, elas não o atingirão. Tu és meu esconderijo e me preservas da angústia. Tu me cercas com alegres cânticos de livramento. Eu te instruirei e ensinarei o caminho que deves seguir. Eu te darei conselhos sob a minha vista. Não sejais como o cavalo, nem como a mula que não tem entendimento, cuja boca precisa de cabresto e freio, pois de outra forma não se sujeitam a ti. O ímpio tem muitas aflições, mas a misericórdia acompanha quem confia no Senhor. Alegrai-vos no Senhor e regozijai-vos, ó justos. Cantai de júbilo todos vós que sois retos de coração. Esse é o Salmo 32. Esse escritor que vocês estão vendo, irmãos, chamado Karl Menninger, viveu quase um século, 1893 a 1990, foi autor de um livro intitulado O que aconteceu com o pecado, escrito na década de 70 aproximadamente. E nessa obra, irmãos, ele afirma que a sociedade perdeu a sensibilidade para com o pecado e para com a culpa. E por conta dessa insensibilidade para com o pecado, a sociedade mergulhou numa crise existencial sem precedentes. A humanidade se viu presa a problemas mentais e a problemas sociais por conta do pecado. E essa constatação que ele fez é totalmente bíblica. O pecado é a raiz de todos os males. A Bíblia diz que o salário dele, do pecado, é a morte. Então, todos os problemas que a humanidade experimenta e enfrenta é resultado do pecado, é resultado da queda que afetou todos os seres humanos, sem exceção, bem como a própria natureza criada. Então, o pecado é a raiz de todos os males e a causa do sofrimento do homem. E o Salmo 32 nos mostra essa verdade. Davi é o autor do Salmo 32, como eu disse aqui no começo, e ele se encontra, esse salmo, irmãos, numa categoria chamada de salmos penitenciais. Os comentaristas, eles fazem uma conexão do Salmo 32 com o Salmo 51. Eles fazem uma associação entre esses dois salmos. E essa associação que eles fazem é correta. Sabemos que Davi escreveu o Salmo 51 após pecar, cometer o adultério com a Batseba, a mulher de Urias, e experimentar terríveis consequências. O Salmo 32 também está inserido dentro desse contexto do pecado de Davi. Por isso que eles fazem essa associação entre esses dois salmos. E o salmo revela que Davi, durante um tempo, experimentou o peso da mão de Deus sobre ele. Por quê? Porque ele pecou e calou a sua boca, ou seja, ele não confessou o seu pecado ao Senhor. E como resultado dessa não confissão, ele experimentou consequências terríveis em várias áreas que nós vamos ver no decorrer do salmo.
Mas após ele confessar a sua culpa a Deus, ele foi graciosamente perdoado por Deus e a sua culpa foi totalmente cancelada. Então ele escreve o Salmo 32 contando basicamente essa experiência pessoal que ele teve, de não confessar, de experimentar consequências e depois o que aconteceu após confessar o pecado ao Senhor. Então o Salmo 32 é basicamente um salmo biográfico, digamos assim, do que Davi experimentou. Alguns também chamam, irmãos, o Salmo 32 de Salmo didático, porque esse salmo nos ensina como alcançar a verdadeira felicidade. Esse salmo nos ensina que a verdadeira felicidade, ela reside no perdão de Deus sobre nós. Como eu disse no início aqui, ninguém pode ser feliz e nem alcançar a verdadeira felicidade sem ser perdoado por Deus. E a nossa sociedade, ela está doente, achando que pode ser feliz sem ser perdoada, achando que pode ser feliz sem ter Cristo na sua vida. E isso é simplesmente ilusório. E o homem caído tem essa ilusão na sua mente, acha que pode ser feliz sem Cristo, mas não tem como ser feliz sem o Criador, sem aquele que nos dá tudo que nós precisamos. Qual que é o objetivo desse Salmo 32? Então, João Calvino vai comentar no volume 2 do seu comentário dos Salmos, ele vai dizer o seguinte: Davi, neste Salmo, nos ensina que a felicidade dos homens consiste única e exclusivamente no gracioso perdão dos pecados, porquanto nada pode ser mais terrível do que ter Deus por nosso inimigo. Tampouco pode ele ser gracioso para conosco de outra maneira, senão em perdoar as nossas transgressões. Então esse é o ensino central do Salmo 32, irmãos. Como que nós podemos então estruturar esse Salmo? Ele é bem curtinho, tem apenas 11 versos, como nós fizemos a leitura aqui, e ele pode ser separado em três partes. A primeira parte, Davi apresenta um conceito de pecado e de perdão, no verso 1 e 2. Depois ele dá o seu testemunho, no verso 3 a 6, contando o que ele experimentou quando se calou e não confessou seu pecado. E por fim, as bênçãos do perdão, ou as bênçãos advindas do perdão, verso 7 até o verso 11. Então vamos começar com a primeira parte, falando um pouquinho de conceito de pecado e de perdão, que vai do verso 1 a 2. O que é pecado? Você já se perguntou isso? Já fez essa pergunta para si? O que é pecado, afinal de contas? O Dr. Millard Erickson, ainda vivo, ele vai definir pecado com as seguintes palavras no seu Dicionário Popular de Teologia. Ele vai dizer que pecado é qualquer ato, atitude ou inclinação que deixa de alcançar ou cumprir plenamente os padrões da retidão de Deus. Pode envolver uma transgressão real da lei de Deus ou uma falha em viver de acordo com as suas normas. A gente pode até dizer, irmãos, de forma bem resumida e sintetizada, que pecar é você errar o alvo que Deus colocou para ser atingido. Há um padrão que todo ser humano deve se conformar, e toda vez que nós desviamos desse padrão ao qual devemos nos conformar, nós então caímos em pecado. Desagradamos a Deus e não glorificamos o seu nome. E aqui no Salmo, nesse comecinho, verso 1 e 2, Davi ele vai utilizar duas palavras específicas que têm significado diferente. No português, a gente talvez não consegue, irmãos, contemplar exatamente o significado, né? Mas quando nós vamos para o idioma hebraico, a gente consegue ter um pouco maior de noção, um pouco mais de noção sobre o significado. Davi usa duas palavrinhas, que são essas duas que vocês estão vendo aí. A primeira palavrinha lá em cima, do lado esquerdo, é a palavra pechá, que significa transgressão ou rebelião. Mas ele também usa, nesse mesmo pedacinho, nessa mesma porção, a outra palavra hebraica, a palavra hatá, que significa errar o caminho, ofensa ou grande pecado. Também pode significar errar o alvo, ok? Ele usa essas duas palavras, irmãos, pechá e hatá. Há uma outra palavra ainda para pecado na língua hebraica, mas ele não utiliza aqui no Salmo 32, que é a palavra avon, ok? Ele usa apenas essas duas aqui. Então, o pecado, irmãos, ele é a causa de todos os males. Ele é a causa de todos os sofrimentos que a humanidade experimenta. E Davi sentiu isso na sua carne, na sua pele. Ele sabia não apenas conceitualmente a respeito do pecado, mas experiencialmente também. Ele sofreu a culpa, o peso, a dor de ter ofendido ao Senhor. Deus fez com que ele colhesse consequências terríveis na sua vida e experimentasse uma dor severa advinda do pecado. Thomas Watson, que foi um puritano, eu gosto muito da literatura puritana porque eles são muito cirúrgicos no que escrevem. E ele diz algo fortíssimo acerca do pecado. Olha só.
Ele diz que o pecado é o ventre de nossas tristezas e o túmulo de nosso consolo. O pecado é a força da morte e a morte da força. Olha que profundidade. Irmãos, penso que nós temos que nos aprofundar no entendimento acerca do pecado. Porque ninguém pode entender a gravidade do pecado, ou melhor, ninguém pode entender a grandiosidade da cruz sem antes entender a gravidade do pecado. Por isso é importante que a igreja e que os cristãos, de maneira individual, estude essa doutrina, estude esse assunto. Porque só então a cruz vai ser de fato grandiosa aos nossos olhos. Então o pecado, ele é isso daí que o Thomas define. A força da morte e a morte da força. O pecado, ele causa males em todos os sentidos. Ele tira a nossa força emocional. Ele bagunça a nossa forma de raciocinar. Ele estraga absolutamente todas as coisas. E Davi afirma aí no texto que bem-aventurado é quem? Bem-aventurado é aquele que recebe o perdão de Deus. Vimos o que é pecado, mas o que é perdão? Perdão, a gente pode dizer que é o cancelamento da culpa que pairava sobre uma pessoa. E bem-aventurado é aquela pessoa a quem o Senhor não atribui, ou em outras versões, a quem o Senhor não imputa o pecado, irmãos. E nós que estamos em Cristo não temos mais a culpa do pecado imputada sobre nós. Por que não? Porque a culpa do pecado que estava sobre nós foi imputada na pessoa de Jesus Cristo. E a justiça do Filho de Deus foi graciosamente imputada sobre nós. De tal maneira que Deus, ao nos olhar, ele vê o sangue do Cordeiro colocado sobre nós. E isso é maravilhoso demais. Porque eu posso entrar na presença do Todo-Poderoso com confiança, sabendo que ele vai me olhar não mais com culpa imputada, mas com justiça imputada do Filho de Deus. Então, por isso que nós somos bem-aventurados. Pensa, existe alegria maior do que essa, do que ser perdoado pelo Deus Todo-Poderoso e Criador dos céus e da terra? Não existe. Então, o Senhor não mais atribui culpa a nós, irmãos. Não mais atribui. Vamos abrir a nossa Bíblia. Eu não projetei aqui para que a gente abra de fato. Romanos 4, versículo 8. Romanos capítulo 4, versículo 8. Aqui, Paulo aqui vai fazer uma citação de Davi. Ele diz que bem-aventurado o homem a quem o Senhor não imputa o pecado. Ele cita o Salmo aqui de maneira bem literal. Agora, Deus, ele simplesmente, irmãos, ignorou o pecado ao nos perdoar? A resposta é não. Deus não pode fazer isso, ignorar o pecado. A Bíblia diz em Romanos ainda que Deus é justo e justificador. Então, ele não ignorou o pecado que estava sobre nós. Na verdade, ele decidiu não punir o pecado em nós, mas em outra pessoa, o inocente Jesus Cristo. Por isso ele é chamado de justo, porque ele nos justifica, e justificador. Um inocente levou a culpa que eu merecia levar. O único ser humano que não tem pecado, levou o meu pecado. Por isso o Senhor não mais me atribui culpa e nem condenação. Por isso eu sou mais do que feliz, que é o significado da palavra bem-aventurado. Como feliz é o homem a quem o Senhor não atribui culpa e nem pecado. Então Davi já começa o Salmo 32 estabelecendo essa verdade. Depois que ele estabelece essa verdade, ele vai contar o seu testemunho. Como que foi a sua experiência durante o período que ele ocultou o pecado que ele cometeu. Vamos ver como é que foi essa experiência, irmãos? Segunda parte, versos 3 a 6, que é o testemunho dele. Ele começa no verso 3 e 4, apresentando a sua condição. Ou seja, o que aconteceu com ele quando ele acobertou o seu pecado? Ou quando ele deixou de confessar a sua culpa e o seu pecado? Ele simplesmente, irmãos, experimentou consequências em três áreas, como está elencado aí no slide. A primeira área foi a área física. No verso 3, ele vai dizer que enquanto ele se calou, o que aconteceu com os ossos dele? Os ossos se consumiam, meus ossos se consumiam de tanto gemer o dia todo, irmãos.
E alguns veem nessa afirmação de Davi consequências físicas de enfermidade por conta do pecado. Davi ficou doente fisicamente, mas não sabemos o que exatamente ele experimentou na sua própria pele. Outros vão dizer que Davi, ele perdeu aquela força física de talvez se levantar da cama de manhã. Ele ficou fisicamente indisposto por causa do pecado. Eu vou fazer uma pergunta, você pode responder se você desejar ou levantar a mão. Você já ficou indisposto fisicamente por causa do pecado? Eu já fiquei indisposto fisicamente por causa do pecado. Davi também ficou aqui no verso 3. Porque a gente pensa que o pecado atinge só a área espiritual, né, irmãos? Mas não. Ele também atinge todo homem. Todo homem. Ora, a doença existe por causa do pecado. Todo homem é afetado quando ele comete pecado. E Davi experimentou exatamente isso. O cara ficou doente, provavelmente. Enfrentou enfermidade por causa do pecado. Ah, mas será que foi isso mesmo? Será que há outras evidências bíblicas de pessoas que experimentaram enfermidade por conta do pecado? Sim. 1 Coríntios fala a respeito de irmãos na igreja de Corinto que estavam doentes por participarem erradamente da ceia do Senhor. Mais do que isso, tinha alguns que estavam lá doentes por conta disso e outros já tinham até partido dessa para uma melhor. Para uma melhor porque eram crentes, tá, irmãos? Eles não perderam a sua salvação. Então, eles experimentaram enfermidade. Paulo usa até uma linguagem, uma metáfora, ele fala que alguns já dormiam por conta disso, por participarem erradamente da ceia do Senhor. Então, sim, o pecado pode trazer consequências no âmbito físico, pode sim trazer enfermidade. Agora, uma ressalva, nós não podemos afirmar, como alguns afirmam, que toda enfermidade é fruto do pecado. A gente vive num tempo que tem que fazer essas ressalvas, né? Não precisaria, mas nós temos que fazer essas ressalvas. Ainda mais porque a aula, depois que terminar aqui, ela vai ser colocada na internet. Internet é um universo complicado. Cai na boca de muita gente, no ouvido de muita gente que nós afirmamos, né? E eles podem distorcer. Então essa ressalva é importante. O pecado pode gerar enfermidade, mas nem toda enfermidade é fruto do pecado, ok? Senão a gente vai sair por aí, ó, nos hospitais, chamando o povo apenas ao arrependimento e não ao tratamento, né? É assim que acontece. Então, Davi experimentou isso. Segunda área que o pecado atingiu Davi, além da área física, a área espiritual. Verso 4 ainda, ele vai dizer, porque a tua mão pesava sobre mim de dia e de noite. O que será que Davi experimentou na sua alma, irmãos? Sem dúvida alguma, ele experimentou angústia e o peso da culpa. Por quê? Porque ele não tinha confessado o seu pecado a Deus. Tenta imaginar Deus pesando a mão. É claro que Deus pesa a mão sobre o crente de forma diferente de como ele pesa sobre o ímpio. Nós somos filhos e ele faz isso como disciplina. Ele é o pai que disciplina e corrige o seu filho. Mas mesmo assim não deixa de ser uma coisa angustiosa. Imagine Deus pesando a mão sobre Davi. Davi não conseguindo mais experimentar nenhum tipo de alegria, porque há um peso sobre ele, há o peso da culpa. Deus está pressionando a alma de Davi, Deus está lançando angústia sobre o coração desse homem, porque ele não confessa o seu pecado. E Deus faz isso mesmo, irmãos. Ele estraçalha a nossa alma, por assim dizer, com angústia e com peso, até que nos arrependamos. E ele faz isso para o nosso bem, para que a gente conserte a nossa vida. E eu penso que durante esse período que Davi ficou debaixo da mão de Deus, ele não orava. Eu acho que ele não tinha força para orar. Eu creio que Davi não tinha força nem para ler a lei de Deus. Eu penso dessa forma. Porque dia e noite, ele diz, a mão de Deus pesava sobre a vida dele. Não conseguia fazer nada. Estava angustiado e totalmente perdido. Então, ele experimentou esse tipo de consequência também. E o terceiro tipo que ele experimenta são consequências no âmbito das emoções, como diz o verso de número 4 ainda. Davi perdeu a sua força. O texto diz, meu vigor se esgotou como no calor da seca. Eu fico imaginando Davi, o rei de Israel, um homem que tem sobre si toda a autoridade sobre a nação, completamente bagunçado nas suas emoções, irmãos. E todos nós aqui somos terrivelmente pecadores, mais do que a gente acha que é. Esse é um fato. A gente tem uma concepção de que somos falhos,
Eu não gosto muito dessa linguagem. Ah, nós somos todos nós somos falhos. Falha é muito brando, irmãos. Nós somos perversos na nossa natureza. Nós somos depravados. Né? Essa é a linguagem bíblica adequada para falar a nosso respeito. Então, alguns sabem que são pecadores. Sabem que desagradam a Deus e desonram o nome de Cristo. Só que nós sabemos muito pouco ainda sobre isso. E sentir o pecado é obra da graça. E a gente não gosta de sentir o peso do pecado e da culpa, não é? Já percebeu como que a nossa sociedade tenta, toda vez que a consciência começa a acusar do pecado que praticou, a gente tenta abafar essa condenação ou essa voz. A gente não quer sentir esse peso. Porque nós não entendemos que sentir o pecado é obra da graça de Deus. Na verdade, é o primeiro sinal da graça na vida de um pecador que ainda não se converteu, é o peso do pecado. E graças a Deus que esse peso, essa sensibilidade continua na vida do crente até ele morrer. Porque se ele não sentir o peso do pecado, ele não vai crescer na graça e no conhecimento do Senhor. Então Deus assola a nossa alma. Irmãos, o pecado ele traz essa bagunça emocional. A pessoa perde o equilíbrio, ela perde a sensatez, ela perde, como eu disse, até a capacidade de análise da situação, tudo por conta do pecado. É o que Davi experimenta aqui. Ele até compara a sua situação emocional como uma terra seca, uma terra árida que não tem água. Ele está confuso, ele está mal. Ele está relatando para nós aqui no Salmo a tristeza que o pecado gerou na vida dele. Três consequências, então: a área física, espiritual e a área emocional. Depois de contar esse breve testemunho, irmãos, Davi conta o que ele fez após experimentar tudo isso. Sem dúvida, se ele tivesse feito o que ele fez aqui no verso 5 antes, ele não teria passado por essas consequências, não é assim? A gente muitas vezes aprende só depois que passa pela situação. A gente olha para os preceitos de Deus, mas espera quebrar a cara para depois obedecer. Davi fez isso. Só depois que ele quebrou a cara é que ele tomou a decisão de confessar. Se ele tivesse confessado antes, não teria quebrado a cara. Mas olha só a decisão que ele toma no verso 5. Confessei-te meu pecado e não encobri a minha culpa. Eu disse, confessarei as minhas transgressões ao Senhor e tu perdoaste a culpa do meu pecado. O que que Davi fez? Ele abriu a sua boca. Ele chamou o pecado pelo nome e ele confessou o pecado ao único que pode perdoar pecados, que é Deus. Foi isso que ele fez, irmãos. E eu penso que a confissão dele foi bem específica. O que é confessar o pecado? É dizer acerca dele o que Deus diz. Não é simplesmente dizer, Senhor, eu sei que eu errei. Não. É muito mais do que isso. É olhar o pecado, irmãos, com o mesmo olhar que Deus tem acerca dele. Um olhar de ódio. Olhar para o pecado como algo nojento, porque Deus olha dessa forma para o pecado. E eu sei que nós muitas vezes não olhamos assim para o pecado, mas como algo maravilhoso. Mas Davi olha para o pecado com os olhos corretos. E ele não estava, quando ele confessa, ele não está informando Deus acerca de algo que Deus não sabia ainda. Né? Quando ele confessa, ele está simplesmente reconhecendo que ele é culpado. E ele então pede para que Deus o purifique desse pecado. É isso que ele faz. Que atitude sábia e atitude correta que Davi tem. Agora vamos abrir em 1 João capítulo 1 para ver o que a Bíblia diz a respeito da confissão dos pecados, irmãos. 1ª carta de João, capítulo 1, versículos 8 e 9. João escreve dizendo: se dissermos que não temos pecado nenhum, a nós mesmos enganamos, e a verdade não está em nós. Se confessarmos os nossos pecados, ele é fiel e justo para nos perdoar os pecados e nos purificar de toda a injustiça. Então vemos aqui duas bênçãos, irmãos, que Deus concede àquele que confessa. A bênção do perdão e a bênção da purificação. Foi o que Davi fez. Confessarei a minha culpa ao Senhor. Eu confessei e ele perdoou o meu pecado. Então essa é a decisão que ele toma. Depois de
tomar essa decisão, vem o verso de número 6 do Salmo. E aqui no verso de número 6, é como se Davi estivesse dando um conselho para todos nós. Ele diz assim: assim todo homem piedoso te fará súplicas em tempo de poder te encontrar. Quando as muitas águas transbordarem, elas não o atingirão. É um diálogo que Davi tem aqui com o próprio Deus. Ele está dizendo para o próprio Deus que o Senhor sempre vai perdoar o homem piedoso. Deus sempre vai perdoar aquele que busca a sua face em arrependimento e em confissão. Ele vai perdoar. É uma garantia que Davi teve, né? E ele estende essa garantia para todos nós, para que todos nós saibamos disso. As muitas águas não o atingirão. Ou seja, se você confessar a sua culpa e o seu pecado ao Senhor, esses problemas não vão te engolir, não vão te afogar. É o que Davi experimenta e ele quer que experimentemos também. Se Davi não tivesse confessado a sua culpa, irmãos, as águas aqui, que são símbolo da consequência do pecado, teriam engolido e afogado esse homem. Mas ele conta: não, eu confessei e o Senhor me livrou disso. As águas não vão atingir aquele que confessa. É isso que ele nos ensina aqui. Arival Dias Casimiro, pastor da Igreja Presbiteriana de Pinheiros, em São Paulo, ele diz: quanto mais tempo ficamos com o pecado escondido ou não confessado, mais tempestades virão sobre nós. E quanto mais rápido confessamos, evitaremos a disciplina ou a mão de Deus pesando sobre a nossa vida. Então, sejamos rápidos, irmãos, em fazer isso. E a terceira parte do Salmo, depois que Davi fala, digamos, da doutrina do pecado e do perdão, depois de contar a sua experiência, agora ele termina o Salmo 32 mostrando as bênçãos que vêm sobre o homem que foi perdoado. Quais são as bênçãos advindas do perdão de Deus? Versos 7 a 11 vai nos relatar quatro bênçãos que advêm do perdão. A primeira delas é a bênção de ter Deus como refúgio. Essa é a primeira bênção do homem perdoado. Deus é o refúgio do homem perdoado. Davi fala: tu és o meu esconderijo e me preservas da angústia. Tu me cercas com alegres cânticos de livramento. Ou seja, após confessar o meu pecado, o Senhor enche a minha vida de alegria e de gozo novamente. O Senhor enche os meus lábios de cânticos de livramento. Essa é a primeira bênção. A segunda bênção é a bênção de ter Deus como professor. Verso 8 e 9. E aqui no verso 8 e 9, irmãos, não há concordância entre os comentaristas. Por quê? Alguns acreditam que as palavras do verso 8 e 9 são palavras de Davi para o povo de Israel. Davi orientando o povo de Israel. Davi dizendo: olha, eu te instruirei, ensinarei o caminho que vocês devem seguir. Na posição de rei, ele está instruindo o seu povo. Essa é a posição de um grupo de comentaristas. O outro grupo diz que esses dois versos, na verdade, é o próprio Deus falando para o rei Davi. Davi, eu te instruirei. Davi, eu te ensinarei o caminho que você deve seguir. Então há uma disputa em relação a isso. Particularmente, eu acredito que nós podemos ficar com as duas coisas. O verso 8 sendo o próprio Davi, ou melhor, o próprio Deus falando para Davi no verso 8, e no verso 9, o próprio Davi falando para o povo. Eu acho que fica mais coerente a gente pensar dessa maneira. No verso 8, Deus fala para Davi: eu te instruirei e ensinarei o caminho que deve seguir e te darei conselhos sob a minha vista. Deus está sendo o quê? Professor de Davi aqui. Deus está orientando Davi. E depois que Deus orienta Davi, aí vem a fala de Davi no verso 9, que diz: não sejais como o cavalo nem como a mula. Aqui eu penso Davi orientando o povo: olha, não sejam como o cavalo nem como a mula. Forte isso, né? Que não tem entendimento, cuja boca precisa de cabresto e freio, pois de outra forma não se sujeitam a ti. O que que Davi está ensinando para o povo? Olha, o pecado emburrece. É isso que ele está falando. O pecado nos faz agir como animais que não pensa. Não é assim, irmãos? Por quê? Porque o pecado, ele tem esse poder sedutor de iludir a nossa mente. Ele tem esse poder, nós não podemos fechar os olhos para isso. E quando eu não discerno esse poder sedutor e enganador do pecado, e eu o cometo, eu estou agindo igual uma mula. Eu estou agindo igual um animal insensato. Um animal que não consegue raciocinar e tomar decisões corretas. É o que Davi está fazendo aqui, orientando o povo a não ir por esse caminho. Porque ele foi. Ele foi um tolo, ele reconhece que foi. Ele foi como uma mula. E o que Deus faz então?
Deus tem que colocar um cabresto e um freio. E aqui é uma referência à disciplina de Deus. Deus estava freando Davi quando a mão de Deus pesou sobre ele. Deus estava freando para que Davi não se destruísse no seu pecado. E mais uma vez eu ressalto, irmãos, a disciplina do Senhor é evidência da sua graça e do seu amor. Quando Deus pesa a mão sobre Davi, Deus não está destruindo esse homem, mas está impedindo que ele seja destruído pelo pecado. Deus está trazendo Davi para perto, está colocando freio, assim como colocam freio nos animais. A terceira bênção está no verso 10. A bênção de ter Deus como esperança. E Davi vai dizer, olha, o ímpio, ele tem muitas aflições, mas a misericórdia acompanha quem confia no Senhor. Então aqui ele faz um contraste, igual ao Salmo 1, o contraste do justo com o ímpio. O ímpio tem muitas aflições. Lá em Isaías 48, 22, diz que o ímpio não tem paz. O ímpio não tem paz. Mas por outro lado, o justo, irmãos, é amparado diariamente pela misericórdia de Deus. É o que Davi afirma aqui no verso de número 10. E no verso de número 11, que é o último verso do Salmo, ele termina dizendo que o homem perdoado tem a bênção de ter Deus como... Eu coloquei esperança de novo, mas não é esperança, não. Depois eu corrijo certinho, irmãos. Mas não é esperança. De ter Deus como a sua alegria seria o correto, tá? Verso 11. Alegrai-vos no Senhor e regozijai-vos, ó justos. Cantai de júbilo todos vós que sois retos de coração. Note, Davi encerra o Salmo 32 convocando todo mundo para louvar o nome do Senhor. Por que Davi faz isso, irmãos? Porque ele reconhece que a alegria é resultado do perdão de Deus. E se a alegria é resultado do perdão de Deus, eu posso cantar com júbilo. Eu posso cantar com alegria, porque eu fui perdoado. Eu fui alvo do perdão, eu fui alvo da graça de Deus. Então, há motivos para se alegrar. Há motivos para se alegrar. Está alguém feliz? Tiago vai dizer isso. Cante cânticos ao Senhor, então. E nós fomos perdoados, então nós temos motivos para nos alegrar, irmãos. E eu encerro com algumas reflexões práticas para nós. Cada reflexão tem como base cada parte do Salmo, conforme a estrutura lá no comecinho. A primeira reflexão, irmãos, é que as igrejas precisam voltar a ensinar com consistência a doutrina do pecado e a doutrina do perdão. Sem o entendimento adequado dessas doutrinas, as pessoas confundirão pecado com tropeço e perdão com desculpa. Por isso que eu volto a dizer, como eu disse no começo, a cruz só será grandiosa se o pecado for corretamente ensinado. Não só o pecado, mas a doutrina do perdão também. Se você só ensinar a doutrina do perdão, o povo não vai saber por que eles estão sendo perdoados ou foram perdoados. E se você ensinar só a doutrina do pecado, eles vão achar que não tem perdão. Então as duas coisas têm que ser muito bem enfatizadas. A segunda reflexão, irmãos, é que o pecado gera consequências destruidoras, especialmente o pecado ocultado. Sejamos, portanto, rápidos em confessar ao Senhor, pois Ele é rico em graça e pronto a perdoar. Depois leia o Salmo 86, verso 5. Lá diz exatamente essa última frase aqui, ó. Que o Senhor é pronto a perdoar. E por fim, não coloque o teu desempenho como padrão da tua felicidade. Como nós fazemos isso, irmãos? Na vida cristã, passamos por altos e baixos. Por isso, a felicidade não reside em nossa capacidade, mas no favor do Senhor. Porque se uma pessoa vive a vida cristã colocando apenas o seu padrão como o norte para a sua felicidade, ela vai sempre estar oscilante. Porque nem sempre nós conseguimos fazer o que Deus requer de nós, não é verdade? Imagine se a nossa felicidade estiver apoiada em nosso desempenho. É por isso que quando eu caio, eu preciso olhar para Cristo. É por isso que quando eu acerto, eu preciso olhar para Cristo. Do mesmo jeito. E não para o meu desempenho. Porque a minha felicidade está apoiada no que Ele fez por mim. E não no que eu faço para Ele. E conclusão. O Salmo 32 nos ensina, então, duas verdades fundamentais. A primeira é que o perdão de Deus é a porta de entrada para a felicidade. Sem perdão, não há libertação das consequências nefastas do pecado.
E a segunda é que não há perdão sem confissão e abandono do pecado. Confessar é remover o lixo do pecado. Então, talvez nessa manhã você precise fazer isso. E eu quero dar esse momento para que isso seja feito, para que nós confessemos ao Senhor, irmãos, os nossos pecados, sabendo que a felicidade se encontra no perdão. E não há perdão sem a confissão. Vamos orar nessa hora, pedindo a graça de Deus sobre nós. Senhor, nós louvamos o Teu nome. Muito obrigado por esse salmo. Esse salmo que nos ensina coisas tão preciosas como nós vimos aqui. Deus, nos ajude a sermos mais prontos a reconhecer, a confessar e a abandonar o nosso pecado. Que a gente não se demore nisso, para que as consequências não nos atinjam e não nos afetem, ó Deus. Mas que o nosso coração esteja inclinado à Tua vontade, sensível à santa voz do Teu Santo Espírito. Em nome de Jesus Cristo, que possamos olhar para o Salmo 32 e aprender com os erros de Davi. E não caminhar nos erros que ele caminhou, Senhor, mas aprender com os seus erros, porque tudo que está escrito é para o nosso ensino e para o nosso aprendizado e para o nosso crescimento. Abençoe o Teu povo nessa manhã. Que o Senhor conduza cada um ao arrependimento verdadeiro e genuíno, Senhor. Que voltemos a experimentar essa alegria contagiante que advém do Teu perdão. Que voltemos a nos alegrar, Senhor, na vida cristã. Porque a verdadeira alegria reside em Ti e tão somente em Ti. Nós Te louvamos nessa manhã, em nome de Jesus Cristo, Te agradecemos. Amém e amém.